aí, moçada, beleza? Gustavo Guerra aqui na área. Hoje é dia de Free Lessons. Hoje vou lhe passar uma ideia muito interessante para você incrementar o seu improviso, certo? A tonalidade desse backing track está em Fá menor. Logo, nós vamos pensar aqui no Fá menor, no modelo de Lá, certo? Aqui nós encontramos já o arpejo de Fá menor. Veja lá, de forma lenta. E aqui nós vamos swingar apenas com arpejo. Uma sacada legal é os bends, você conhecer bem onde está os bends no arpejo. Aqui na corda número 1, quando você ergue a nota Mi bemol, você acaba atingindo a nota Fá. Certo? Isso na corda de número 1, beleza? Na corda de número 2, o Si bemol pegando Dó. Que é a terça, certo? E agora a nota Fá. Você pode voltar um tom, dar o bend pegando Fá. Logo, aqui você já tem a pentatônica, certo? Nessa região. Ali já é meio caminho andado, beleza? Então vamos improvisar com a penta. Pentatônica, que a grande maioria das pessoas conhecem, é no modelo de Mi, situada aqui na casa 13. Aqui é a grande maioria dos licks que os guitarristas conhecem, né? Eu tenho uma passagem cromática muito legal, começando aqui na corda de número 4, a nota Fá. Aqui vamos trabalhar com a terça e descendo de forma cromática, até atingir a tônica novamente. Veja lá. Certo? Mais uma vez. Chegando nessa nota Fá, você já tem toda a região. Tendo aqui a nota Fá também, certo? Na corda número 2, você pode utilizar o elemento cromático. Beleza, meus queridos? Você quer mais dicas? Então é isso aí. Visite meu site gustavoguerra.com.br. Eu lhe espero lá com mais vídeos, beleza? Referente a essa aula. Então, nos vemos no meu site gustavoguerra.com.br. Até a próxima.